Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança. Meu Brasil é brasileiro, eu te amo. Meu coração verde e amarelo, Bahia, nossa terra bala. Estamos aqui na caravana da vitória da alegria. Documentário especial da cidade de Dias da Bahia, Brasil. Hoje, quinta-feira, dia 5/5/2016, aqui no Rio da Ponte, na lâmina d'água da Barra de Santa Helena, aqui pertinho da chácara da Embasa. Aqui, a chácara da Embasa aqui, no Rio da Ponte aí do lado. E aqui, as paraúnas tomando conta aqui da lâmina d'água, né? Vai ser retirada com o projeto de transposição das bacias do rio Embasa aí, já cuidado, com certeza aqui vai ser limpo, né? Esgotamento sendo retirado, vai botar as águas normais e com certeza vai ter os equipamentos de lazer dos banhistas, né? Aqui nessa região do Rio da Ponte, podendo fazer também aqui um balneário, né? Uma prainha fluvial margeando aqui a avenida Ayrton Senna, né? Portanto, grande potencial aqui com essa barragem das águas represadas pela Barra de Santa Helena, da bacia do rio Jacuípe, no caso de SW, bacia do rio Embasa aí, Jacuípe Mirim e nascente Riacho Japonense, contorna aqui o bairro de SW, também a cidade de SW, da Bahia, Brasil, lembrando também que lençol freático subterrâneo, abundante aqui nessa região, as tabatingas, composta de carbonatos, né, de cálcio, de magnésio e silício, né, as tabatingas brancas e contato com água, forma água mineral. E na diluição das reações químicas, carbonato de cálcio, magnésio, também o silício entrando na composição, ideal para a cura de doenças do aparelho digestivo, né, doença da pele e também o aparelho intestinal. Combate aí as comidas, né, gordurosas. Por isso que a água mineral de Jacuípe tem a sua pureza medicinal. Aqui voltando a PJ, trabalhando aqui na obra do PAC 2, né, Ministério da Cidade. Despoluição dessa bacia do rio Embasa aí, Jacuípe Mirim, que tem tudo a ver com essa parte aqui, dessa lâmina d'água que é represada pela Barra de Santa Helena, de um desses rios, riachos nascentes aqui dessa região, sendo o rio mãe, né? O rio Jacuípe, que forma a bacia principal, região de Mato São João, São Sebastião, de Açudaba, e segue em frente lá para Camaçari, desaguando ali na Barra de Jacuípe, litoral norte de Camaçari. Também do outro lado o rio Capivari Grande, chamado também de rio Avançador, né? Que desalva aqui justamente do rio Embasa. Ele segue aqui, ó, passa aqui nesse, exatamente nesse pontilhão aqui, ele desce aqui. Aqui é o pontilhão do rio Ganhador, ou Embasa aí, né? Sai aqui. É ali na frente, né? Depois daquela. Aquele dendezeiro ali por trás na curva ali. É o estuário do rio Capivari Grande, que vem lá de Camaçari, e deságua no Embasa. Embasa aí segue, né, recebendo esse rio importante, aumenta suas águas e vai desaguar ali na divisa de Maçã João com Dias d'Água, aqui no bairro Nova Dias d'Água, após o Morro do Cantagalo, no rio Jacuípe Mirim. Segue em frente o rio Jacuípe Mirim com essas águas represadas, vai desaguar mais adiante lá na Fazenda Modelo, no rio maior, que é o rio Mãe, no Jacuípe, que nasce lá na Chapada Diamantina, e segue ali pela Barra Santa Helena, Jordão, território de Camaçari, até desaguar no Oceano Mar Livre, lá na foz do rio Jacuípe, na Barra de Jacuípe. Então, um potencial incrível aqui, a despoluição dessa área aqui é a mais importante, a obra histórica, que vai despoluir todas, né, as esgotamentos residenciais sanitários de quase 80 mil habitantes aqui, compõem aqui município 7, cidade de SW, Bahia, Brasil. E aqui o trabalho da PJ, trazendo a tubulação lá de Nova de aqui para conectar, né, na outra rede, né, de transbordo, ali na região aí da Vila Petrópolis. Todo o sistema interligado, né, são quatro estações que vão bombear esses dejetos residenciais, águas poluídas, para ser tratadas, né, e evitar jogar no rio, como vem acontecendo ultimamente, poluindo o rio Embasa aí, e os riachos refluentes aqui da região, também uma parte do Jacuípe Mirim, que divide Mato São João de Dias d'Água, nessa região aqui, onde nós estamos documentando essa filmagem. Vamos que vamos nessa, galera, liga aí, a corrente da vitória, acenda a luz da esperança, meu Brasil é brasileiro, eu te amo, meu coração verde e amarelo, Bahia, nossa terra amada aqui, um local bonito e sagrado, aqui o meio ambiente de reverência, bonito, rico, repleto de montanhas, rios, lagos, nascentes, e o fabuloso lençol freático subterrâneo, que é oriundo aqui do subsolo de reverência, especialmente subsolo rico em tabatinga branca e preta, e a tabatinga fornece aí a base de cálcio, magnésio, silício, em reação com a água, vamos carbonato de cálcio, magnésio, indispensável para a cura de doenças, né, da pele, aparelho digestivo, intestinal, né? É importante a água levemente ácida, ela combate as gorduras alcalinas na reação química do organismo,
do ser humano. Então tá aqui. Trabalho bonito. A despoluição dessa primeira etapa, né? Do centro de Ajudava. É aqui no bairro de Nova Dias Dabra. Também aqui no bairro de Adela tem um CT tricolor, né? À espera da mudança, ali imaginando a rua Licuri. Aqui a operária da PJ aqui, ó, trabalhando na interligação da rede de esgotamento sanitário do bairro Nova Dias Dabra. Tá outros bairros aqui. Ali a partir da Vila Petrópolis, Genara, essa região aqui. A cidade é muito grande, né? Quase 10 quilômetros de linha reta daqui do bairro Nova Dias Dabra para o entrocamento. Então é muito grande, população crescente. Cidade jovem, mais antiga, na sua povoação, a partir da Pecapone, foi fundada por Francisco de Adabra em 1614, que gerou a atual povoação do município de Dias Dabra, sendo que o Riacho Periquito nasce ali na rua Teu Dias, ele é canalizado pelo bairro da Praça Seme, que antigamente a Praça Seme era o Riacho Periquito, riacho bonito, onde as algas, tempo de inverno, juntavam com o do rio, formavam um lago grande, de matas nativas ali, pés e árvores, né? Especialmente as embaúbas, onde os periquitos ficavam ali, pernoitando no crespúsculo, da tarde para a noite, com aqueles cantos bonitos, né? Então originou o nome Riacho dos Periquitos, hoje atual Praça CM, escorregada ali em frente da rua Pasté, André Liboa, lá de Odósio Sampaio, formando ali até a mosca, é o quadrado mágico da famosa Feira de Capone. Aqui é a PJ aqui, trabalhando, exatamente 15 horas e 36 minutos, quinta-feira, dia 5, né? Do 5 de 2016. Trabalho de colocação da tubulação de 15, né? Centímetros, 150 milímetros, 150 centímetros, é, 15 centímetros, 150 milímetros, para a escoação das águas do sumidouro, já que as caixas coletoras, que o sumidouro fica ali, a parte sólida depositada, escorre somente a água de lavagem, né? Residenciais, sanitários, fossos, pias, então as águas têm que ser purificadas e tratadas para estar sendo feito esse processo. Vamos nessa, galera, liga aí a corrente da vitória, acenda a luz da esperança, meu Brasil, é brasileiro, eu te amo, meu coração verde e amarelo, Bahia, nossa terra bala, documentário especial aqui na cidade de Dias Dabra, Bahia, Brasil. Hoje, quinta-feira, dia 5/5/2016, aqui na barragem nas águas da lâmina, da água da barragem de Santa Helena, que atinge aqui o bairro de Nova Dias Dabra, aqui pertinho do Clube do Anda, ali, né? É aqui a chácara da Embasa, tá bonito aqui, no passado, no carro, aqui, tinha competição de náutica de jet ski, era um sucesso total. Aqui na cidade de Dias Dabra, Bahia, Brasil, pode voltar a acontecer não só também esporte náutico, né? Com jet ski, como também canoagem, natação, com a limpeza aqui dessa lâmina d'água rica em muitos peixes, né? O potencial incrível aqui essa região. Atravessa aqui um pouquinho, uma lâmina d'água para o Rio Ganhador, que é do outro lado onde nós estávamos. Aqui, ó. O Ganhador, que vem lá da região de Camaçari, lá do litoral. Divide dois, Capivari grande, pequeno, grande, vem para cá. Corre o tabuleiro todo de Capume. Passa no fundo da cidade tricolor, vem aqui, ó. Ele aqui é chamado com o Rio Ganhador, né? Que vai aqui, ó. Passa aqui nesse pontilhão. Ali adiante, ali uns 100 metros, menos 100 metros, tá? O Rio Jacuípe, né? O rio passa aí, perdão, que ele vai desaguar na frente ali da Embasa, no rio Jacuípe, né? Ou no rio hoje. Embasa aí, no qual o rio Ganhador desagua ali. O rio Jacuípe aqui, o rio Embasa aí, chamado Rio da Ponte, aqui na avenida aí, Sena. Que visual lindo aqui essa região na paisagem, né? Ali a avenida Ayrton Senna, sentido bairro Nova Jandala. Ali as máquinas da PJ. Com o piloto ali, Rob, Fred, né? Pilotando ali, comandando a equipe nessa região aqui, da instalação da rede de tubulações, né? Do sistema das bacias entregadas do rio Embaçaí, Jacuípe. Que local bonito aqui, o polo petroquímico lá embaixo, né? Setor leste, Ford, né? Também o polo petroquímico de Camaçari. Uma região bonita aqui, ó, pescador ali, todo mundo pescando.
visual incrível aqui, o verde ecológico, aqui na região chamada Rio da Ponte, que é o Rio Passaí, perto da Chaga do Embarque.